mais um Nigo House! Começando aqui dentro do banheiro, porque é mais um dia diferente. Vamos narrar aqui dentro do banheiro hoje. E acho que já no começo do vídeo, nós vamos pedir pra quem não é Nigo se inscrever aí no canal pra fazer parte dessa família linda, entendeu? Exatamente. E vamos lá, um aviso também, porque a gente hypou muito aí o Nigo Book, foi um sucesso. E aconteceu que agora a galera que tá recebendo, algum pessoal, não tá conseguindo acessar o vídeo especial. É importante vocês fiquem ligados na descrição que a gente tá tentando resolver. Eu ainda não sei se vai ser um site que vocês vão entrar e lá vai te dizer como você arranja a senha, que vai estar dentro do seu post escondido em algum lugar, ou se a gente vai conseguir resolver o link. Mas tá? A parada é que se a gente ficar ciente que a gente sabe do problema, a gente sabe que tá o problema, a gente vai resolver, fiquem tranquilos. É, e existe o vídeo antes que alguém ache que foi golpe, alguma coisa. Tem pessoa que viu também. Então fica ligado aí na descrição, provavelmente agora que tá saindo o vídeo a gente já tem alguma solução. Se não tiver, logo logo tá saindo. E aí todo mundo vai conseguir assistir o vídeo, sem problema. Muito obrigado pelo apoio de sempre, Nigos, de verdade. O Nigos Show em São Paulo realmente agora está esgotado, a terceira sessão. Yes! Não, vai ser irado, vai ser irado. A gente vai ver muito de vocês. Tem gente perguntando se pode levar presentinho. Pode levar, que a gente também vai fazer uma parada especial futuramente. E galera do Rio, vamos galera do Rio, comprem na descrição, Rio. Os dois dias do Rio também estão já mais do que a metade vendida. Então corre se você quer ainda ver a gente aí no Brasil. Vai ser uma viagem irada e tudo mais. Mas hoje foi daqueles dias corrido mais uma vez. Que tem curso, tem ensaio e tudo mais. Porém, hoje depois do curso a gente decidiu o quê? Comer fora. Vamos dar uma comidinha em um lugar diferente, não. Não, quem sabe vocês sabem. Tirando o fato que tem uma plateia aqui dando pra gente, a gente pode continuar aqui comendo, de boa, né? É, tem, tipo, parece que a gente tá zoológico, assim, né? Tem a câmera, mas pessoas atrás. A gente é atração, somos animais, entendeu? Mas brincadeira da parte, galera, só pra vocês entenderem o que está acontecendo com a gente. Hoje a gente saiu do nosso curso, que provavelmente é o penúltimo dia de aula. Porque a gente aplicou pras férias, a gente tinha que vir todos os dias no mês, a gente veio todos os dias, depois eu vi de todos os dias, mano. Só o Filipão que voltou de aula essa semana, né? A gente vai dar uma comidinha aqui pra abastecer e depois a gente vai pra casa, né? Bom, acabamos de comer aqui, eu quero dizer que tá um calor. Não, engraçado. Hoje tá um dos dias mais quentes aqui, tá, passou do limite do calor. Passou do limite. E sabe qual é o que passaria do limite? Qual a probabilidade, meu querido, de você correr ali pro meio da praça e gritar que me ama? Eu acho que tem que levar em consideração que tem um carro de polícia ali. Tudo bem, isso, ótimo, ficou ótimo. Perfeito, vai. É. 1 a 5, hein? 3, 2, 1, 4. Ué, qual a probabilidade de você ir lá que tá no meio que me ama? 1 e 4. Merda. Eu não achei que você ia achar que ia falar isso. Eu tenho certeza, mano. Eu amo, Leox. Mais altinho. Mais altinho. Tem uma mulher atrás de você que acha que é uma pia e você para de gravar. Mais na fé, cara. Eu amo, Leox. Mais. A mulher tá olhando pra mim, cara. Vai, cara. Eu virei pra ele e falei, ele não é louco. Ela pegou de uma risadinha, ela já tava rindo da tua cara aqui. Você me ama, cara. Eu perco que faço, né, mano? Eu perco que faço. A gente vai mano. Ser deportado, mano. Eu só quero entrar no carro com ar-condicionado. Felipe, qual a probabilidade de você entrar aí nessa loja e passar ali de trás? De 1 a 5, vai. 3, 2, 1, 3. Nossa, eu me gelei muito. Qual a probabilidade de tu entrar lá agora? 3, 2, 1, 2. Yes! Opa! Saíram livres, saíram livres, acho que. Isso é brincadeira, é muito. É brincadeira, é muito. Dá um friozinho na barriga quando sai o desafio. Assim, ufa, eu tenho a chance de não ser pego. Essa brincadeira realmente é bem boa e pesada, cara. Bom, pra quem não entendeu essa brincadeira aí, é a brincadeira de qual a probabilidade. Essa brincadeira, basicamente, a gente vai fazer mais vezes aqui no vlog. É uma tendência meio que americana, que é o seguinte. Você vira pro seu amigo e fala, qual a probabilidade de você fazer isso? Então vocês vão ter que falar o número de 1 a 5 juntos. Se vocês falarem o mesmo número, você tem que fazer o desafio. Tipo assim, vamos contar. 1, 2, 3, 4. Se fosse igual, teria tido desafio pra pessoa. Como vocês viram aí o que aconteceu, a gente vai fazer mais vezes aí no vlog, que é bem engraçado. Só que, obviamente, que não podia ser mais um dia normal aqui com os niggos. Por isso, quando chegou em casa, eu tive essa brilhante ideia. Então, a gente acabou de chegar em casa agora. Ele já foi pro banheiro. E aí é por isso que eu tô aqui no meu closet, porque eu tive a ideia de fazer uma prank com ele. Eu não ia ficar no closet à toa, né? Eu não sou tão doente assim, tá? O closet é um lugar bom, quentinho, mas também não é pra ficar aqui à toa. Também é pra ele não me escutar, entendeu? Porque o closet é longe, tá? Abafa o som, é bem longe do banheiro dele, ele não vai escutar de jeito nenhum. Mas enfim, a prank é bem simples. É basicamente eu vou pegar a clique e vou sumir com ela. Exatamente. Vou pegar ela, lógico, colocar ela dentro daquela bolinha de hamster dela e deixar ela andando aqui pelo meu closet. E nisso o Igor vai perceber que ela sumiu, tá? Vai começar a ficar nervoso, só que óbvio, óbvio que ele vai achar que é prank, porque, né? Não é prank. Mas aí é que tá. Eu vou levar até a última. Isso, eu vou deixar ele aceitar o fato que ela sumiu. Literalmente, vou demorar muito pra revelar que é uma prank, entendeu? Tá, mas então, agora vamos lá pegar a clique, porque eu já tô enrolando muito, entendeu? Vamos lá pegar ela. Aqui é a bolinha dela. Vem, garota, vem, garota, vem, garota, vem, garota. Perfeito, mano. Ótimo, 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 ótimo.
Ótimo. Ai, ai, ai. Desbravando o mundo, né, garotona? Desbravando o mundão. Não. É exatamente aqui a clique vai ficar nesse tempo da prank, entendeu? Mas se pá, vou botar ela dentro do closet com a porta fechada, porque eu tenho medo mesmo da bolinha ela meio que sumir por um tempinho. E eu não tô afim de perder a clique, né? Seria bem chato. Então vou deixar ela bem de boa. Ela gosta bastante da bolinha, então fiquem tranquilos. Ela se dá acostumada, é uma coisa que ela anda pra descobrir a casa, ela super se diverte. Beleza, então clique, se divirta aí, andando na bolinha dentro do meu closet por um tempinho. Ela tá muito feliz ali. Eu vou deixar a câmera logo lá, entendeu? Pra iniciar essa prank. Partiu! Perfeitamente encaixe. Relax. Felipe? Você mexeu na clique hoje? Na clique? Na clique? Ontem? Não, a garra dela tá aberta. Né, Alex? Você abriu a casinha da clique? Ela fugiu então. Tava aberta a casinha dela agora. E ela não tá ali. A casinha dela tava aberta, mas não tá aqui. Clique. Esse documento fechou ontem? Fechei, mano. Eu tava aberta? Fechado, mano. Só se alguém mexeu e deixou aberto. Tu deu a comida dela de manhã, Igor? Mandou agora. Deu ontem? Ontem tá, deu. Vamos gravar. Vamos gravar. Ah, mano, tem que achar ela. Tá bom, vamos gravar. Gravar o quê? Ué, é isso? Gravar porque perdeu a clipe? Por que gravaria isso? Ué, porque é um título bom, ela realmente sumiu. Ué, aí o pessoal. Sim, aí que se explode tem que procurar, mano. É, óbvio que a gente vai procurar ela, mas. Sim, mas é muito estranho, eles vão gravar, mano. Óbvio. Não tem muito sentido, não. Mas enfim. Pode que vai atrasar o vlog de hoje. Então talvez seja isso. Tem certeza, vamos. Mano? Cadê? Tá, pera. Fugiu da casa, ela não fugiu. Então, galera, é o seguinte, a clique sumiu aqui, não entendemos porquê, a gala dela tava aberta. Não é possível, cara. E também essa casa tá um lixão, mano. Tá um lixão. Não tem como achar ela. Mano, só se ela estiver dentro de algum saco. Não, a probabilidade é dela tá embaixo de alguma coisa. Mano, que, como é que é? Eu não tô entendendo. Não abre, gaiola só. Isso que eu ia falar. Então, alguém coisa. Deixou aberto. Tá, mas. Você que dá comida pra ela, eu não mexo lá. Eu mexo lá pra limpar a gaiola. Eu falei, eu mexi nela antes de ontem. Eu peguei, você deve ter deixado aberto. Eu botei ela um pouquinho na minha mão e fez. Foi na sua frente mais que eu fiz isso. É. Ontem eu não mexi nela, nem. Você tem certeza que você deu comida? Você... Tá parecido você, mano. Deve ter dado comida, sei lá, e deixou aberto. Só se ela não tá entrando na parede, em algum buraco. Não tem buraco na nossa parede. E não, e acho que, calma aí, as portas estavam fechadas? A minha tá. A gente saiu e fechou tudo? Então, que nem eu falei, a casa tá uma zona. Não tem nem sentido gravar isso, mas é, né? O que você acha? Tá, eu vou parar então. Não faz nem sentido. Mas e aí tá, ele não achou ela. Vai pra frente. É melhor achar. Não, mano, não vai ficar gravando isso. Tem que procurar a clique. Também não faz muito sentido, não. Mas. Se quiser, deixa eu fazer o time-lapse, mano. Não vai ficar gravando. Tá. Vou botar aqui, então. Fechei, mano. Ela abriu, mano. Hã? Eu fechei. Eu tenho certeza. Não, não tem ninguém mentir porque... Não, eu sei. Eu tô dizendo. Eu tenho certeza que ontem eu dei a comida pra ela, fechei. Igual faz todo dia. Você pode ter esquecido, mano. Não, eu esqueci, mano. Eu fechei. Então ela abriu. Hã? Ela abriu. Alguém abriu. Eu fechei. Você mexe na... Eu não mexo na clique. Oh, eu tenho certeza que eu tô falando. Se eu fechei, eu fechei. Não, ela abriu. Então. Tá, eu só tô dizendo. A garantia que eu tenho é que eu fechei. Pronto, eu fechei. Ela abriu. Se eu e você não mexer. E ele fechou. Fechou. Igual sempre eu faço, cara. Não é como é que sou? Ué, você que tá gravando, mano? Não, eu não tô gravando. Tá bem sua. Não é, mano. Isso que eu tô falando, porque ninguém mexeu. Minha câmera tá sumiu, mano. Eu te mostro aqui, não tem nada. Minha câmera tá aqui, mano. Não, se alguém tiver fazendo prank, é essa. Ah, é você, Felipe. Com que câmera? Você, a minha tá aqui. Não, mano, pode ver a nossa aqui. Deixa eu ver. Mas vê a equipe dela, alguma coisa. E nada, mano. Não é possível. A gente tá escutando. A gente já tá escutando. Deve estar no carpete. Por que ela não vai te pedir? Aqui no beirão não teria como passar, porque não tem o carpete pra ela se acomodar. Já procurou em todo canto no mall, já olhou aqui dentro, em todo canto. A gente tá escutando, mano. Se tivesse, achasse. Yes! Yes! Coloca outro na Joaninha! É isso aí que eu tô falando!
falando, cara. Aí, ó, você acha que eu ia deixar com vocês com ela, cara? Bom é que, tipo, podia ser só salva. Então, mas... Sai salva, cara. As prêmios todas sobram pra você, já percebeu, né? Todas. Eu fui ajudar ele na joaninha, sobrou pra mim. Sempre sobra. Não gosto de mais ninguém agora. Que isso, cara? Volta aqui, Igor. Não, foi bem high level, olha. Igor, o meu medo foi quando eles começaram a questionar muito a câmera, mano. Os caras muito putos comigo, eu fiquei em choque. Eu fiquei tipo, não faz o menor sentido, mano. Ele tá insistindo em gravar uma coisa que... Aí eu fui jogar a bola pra você e me ferrei que ele mandou desligar a câmera. A parada aqui não tinha arquivo na câmera, galera, porque eu passei tudo pro computador e zerei o cartão, querendo dar esse mole à toa, né? Eu me senti muito culpado, o cara me culpando. Se deixar aberto... Oito! Ah, com certeza que eu fechei. Mas a sacada muito boa foi ter passado tudo. Não, porque eu olhei a câmera e não vi nada. Falei, não pode ser. Tá aí, cara, bonitinha, super feliz, super bem cuidada. Ela topou com a prank, tá? Ela aceitou. Você sabe que ela aceitou, né? Aceitou, Cris? Aceitou fazer. E aí eu caí na prank aí do Neox, como vocês viram. Olha, eu diria que foi uma boa revanche, mas eu fiquei bem bolado porque ele mexeu com a... Tomando banho, cara? Que é isso, cara? Opa! Opa! Que isso, cara? Pera aí! Eu tô tomando banho de roupa aqui, super normal. Mas como eu tava falando, o Neox seculou. Hoje ele seculou, porque tudo bem, eu mexi com o medo dele. Mas ele mexeu com o afeto, mano. É a clique, eu desesperei, ele ainda botou a culpa em mim. Eu fiquei, tipo, maluco. Falei, não é possível que por minha culpa a clique vai sumir. No final das contas, graças a Deus, era uma prank. E é bom que agora eu sempre vou tomar mais cuidado na hora de cuidar da clique lá, fechar a gaiola, ter certeza que tá tudo normal. Se quiser desligar o chuveiro, cara, pra poder terminar o vídeo aqui, Eu só queria dizer que eu sou um gênio mesmo. Eu já sei, ele vai falar. Ele tem apagado os arquivos da câmera, não foi? Fiquei muito feliz. A hora que ele me deu na mão a câmera, eu falei, agora que eu vou descobrir que é uma prank. Eu dei play, voltei os arquivos e não achei nada. Eu falei, então não é uma prank. Foi aí que ele me ganhou. Eu caí na prank igual o quê? Que cai igual... Então a câmera vai cair daqui a pouco, porque a minha mão tá doendo. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado de mais um Igor House, mais um dia 2. Está acabando a nossa rotina corrida, como vocês viram aí e hoje. E o pior que vai acabar de uma vez, para acabar já os ensaios aqui nos Estados Unidos e acaba também as aulas, ou seja... Gente, ele fica gravando vídeo! Só vai ter vídeo bico! Eu ia usar outra palavra pra não ter que censurar, mas aí eu falei, só tem essa palavra. Então aguardem, se você não é inscrito, se inscreve pra se tornar um Eagle pra acompanhar logo, semana que vem, voltamos. Também bem não, cara, não sabe mesmo. A gente nunca só foi embora, a gente tá sempre aqui. Tá sempre aqui, todo dia. Ontem o vídeo saiu 10h30, mas saiu o vídeo, saiu, entendeu? Tem vídeos que então importa. Se você não viu o vídeo ontem, assiste que tá na bosta lá. Ninguém assistiu. Ninguém assistiu o vídeo ontem. Foi bem legal, sabia? Foi bem bacana, a gente fez um vídeo pra ninguém. Então, cara, gente. Isso, assiste lá. Mas é isso, galera. Um beijo do Google, que é você. 100 mil likes, cara, mas não aguento mais, sei lá, cara. Tá bom, então é isso. 100 mil likes nesse vídeo, eu tô enxacando o banheiro. Já deu. Até amanhã.